Lindos e lindas, mis queridos, mis queridas, mis amigos, mis tesouros, sou a maestra Tere Gregório, del canal Manualidades Tere Gregório. Hoje eu estou muito contenta, muito contenta, muito feliz, com minha alma tranquila e quero que você também esteja contenta com sua alma tranquila e feliz, é o que vale a pena. Preparei para você hoje um lindo projeto. Veja desde o princípio até o final, porque está realmente uma hermosura. Então, prepare sua pluma, seu quadernito, seu coração, que vamos trabalhar. Vamos lá! Mira, então, com todo meu carinho, com todo meu amor, aqui lhes apresento este ruego de banho. Essa não homenagem às senhoras, senhoritas que vendem flor aqui em México. Eu busquei a ser assim algo bem alegre, bem digno de fantasia, porque é assim que eu vejo essas vendedoras. Mira, então eu tirei de um lado los alcatrazes. Aqui tem na maceta, em português é um vaso. Mira, tem aqui la sombra, la luz. Mira, la chalina. E também ele detalhe, eu detalhei bem nele cabelito aqui e les vou ensinar também como pintar esse cabelo. Aqui las margaritas e ele fondeado. Então, agora vamos trabalhar com nossa alma tranquila e feliz. Pongo ele ruego de banho para allá e vou começar deste lado. Vou voltear aqui. Beleza. Sim, então vamos começar aqui. Eu vou fazer um fondeado primeiro para depois pôr as margariditas. Mira, aqui de hoje ser floreiro, eu usei o color mora, um pouquinho de berinjena. Aí eu vim assim, mira, limpando. A ver que aqui não tem muita pintura, eu vim limpando o pincel porque vou pôr as margaritas aqui. Então eu não quis ser muito cortado. Desvanecendo ele color. Sim. Então, como vamos fazer? Eu tenho aqui minha charola. Me gusta ensinar isso aqui a você também, né? Mira, eu tenho aqui minha charola, ou em português, minha bandeja. Então, isso aqui é diluente. Sim. Eu vou poner qual que é a finalidade dele diluente. Ele vai ajudar a transparentar esta base. Porque não quero algo muito tapado. Então vamos para allá, mesclei e vengo aqui. Mira, esta base é uma tela de algodão. Aqui em México se chama diamante. Diamante. Então estou ahorita com o pincel número 14 plano. Mira, e vou fazendo estes movimentos circulares. Estou usando os colores morados, sim, os violetas, aí em Brasil. Então, mora. Aí eu pongo também, mira, aqui la linha está arriba, em la frente. Então, eu vou fazer a sombra aqui por detrás. Vou poner um tantitito. Quando ele azul, você vai com cuidado, porque ele é muito rendidor. Então, se você vai. Não quero assim um color exato, não. Então, se estou mesclando. Assim. Aí, que é ser parte por parte. E fazendo movimentos circulares. Los redonditos que me encantam. Mira, eu venho de dentro, hacia fora. E vou ir limpando ele pincel. Mira, não pode estar cortado. Fixe-se que o color está desaparecendo pouco a pouquinho. Hora de eu vou usar um detalhe. Detalhe nada mais de berinjena. Esses dias estou usando muito berinjena. Mira. Tomo outra vez ele diluente. Um pouquinho de mora. E vou mesclando com ele berinjena. Ele berinjena, ele vai dar mais profundidade. Então, eu quero que algumas margaritas estejam mais na frente, outras mais atrás.
Aqui usei um pouquinho de bugambilha com lo que tenía en el pincel, con el berinjena, um restito de berinjena. E vou, depende do calor que está aí por onde você vive, você vai poner mais ou menos diluente. Mira, de dentro, hacia afuera, outra vez, e já estou limpando meu pincel. Não hago isto. Para que não quede cortado. Vou subir. Mira, o desenho original tinha aqui um alcatrazito, lo tapei e estou subindo com esse fondeado. Tomo algo outra vez de azul. Sempre eu vou ponendo pouco a pouquinho, porque se lhe falta, você pode poner, pero quando há muito, é mais difícil. Já está seco meu pincel, quase seco. Pouquinho mais de diluente e vou trabalhando com o resíduo do pincel e o diluente para fazer esse trabalho. Às vezes me saem alguns grumitos. Mira, e nesta parte aqui, eu vou tirar um pouquinho de branco. Mira, e vou desaparecendo. Se há muito, limpo o excesso. E venho desaparecendo com esse branco aqui e nesta esquina superior, aqui arriba. Mira, e já terminei ele fondeado. Aqui não há problema. Mira, porque eu quero acê-lo. Falei que terminei e estou fazendo outro pedacito aqui. Assim sou. Mira, aqui vou tapar a tchalina de laninha. Assim. Dei o meu pincel grandotote. E vou começar com as margariditas. Pode ser, eu vou fazer na prova. Aqui tem um pincel número 6, língua de gato. Vou tomar a pintura branca pura. Sim? Então, me gusta fazer assim. Mira, um pétalo parado, alcança a ver bem aqui, o Wilson, me mano não está tapando, não? Sim, vê bem, porque quero que você veja cada detalhe, que não esteja tapado. Mira, de boa formando assim, um abanico, é um leque com a pintura branca. Aqui são pinceladas mais largas e paradas. Aí vengo acostando, acostando, mira. E aqui, e elas, água assim, os pétalos acostadito. E vou fazer aqui outra. Não tem que estar muito. Vai sendo suelta, umas mais para cá, outras mais para allá, para que quede bem natural o seu desenho. Mire, de aí eu vou fazendo os montecitos com as flores, com as margaritas. Isso, pouco cá e vamos subindo. Esse pincel está bom, né? Pensei que teria que cambiar no ele número 6, língua de gato, está muito bueno. Língua de gato ou gastadinho, como hablam minhas amigas de Brasil. Mire, vou botando na forma, não é muito exato, vou ele vou falar, nada muito exato. Então, aqui eu tenho mais, mira. Vou poner umas quantas e venho diminuindo aqui hacia arriba. Aqui está mais amontonado. Aqui eu vou fazê-las mais sueltas. Mira, mais para cá. Mira, se você tem medo, alguma dificuldade com estas florescitas, você entrena antes em uma tela usada. Ou as tem um papel sulfite, uma hoja branca. Mira, e a diminuir. Uma outra acá. Está vendo todo de arriba hacia abaixo, não? Vou poner uma mais aqui. Pero vou deixar alguns huequitos para eu poner aí los follajes. Vengo deste lado. Vê que fácil que é fazer isto, hein?
Nada mais cuidado para que não quede uma massa. Pira uma mais para cá, outra mais para allá. Mira, esta vai cair um pouquinho, vai estar de abarro hacia arriba, de abarro hacia arriba, outra de abarro hacia arriba. Vamos aqui fazer outra. E aqui vou barrar. Vou descer um pouquinho mais. Mira, pongo outra. E a ver que não estou fazendo nada muito parelho, muito uniforme. Para que não pense assim que não quede muito artificial. Mira que a bleca aqui vou derrer destapado. Para que não se veja muito cortado os colores. Então, se vou derrar. Ah, aqui, vou cair um pouquinho mais. Aqui, vou deixar cair um pouquinho mais de margaridas deste lado, para que quede mais peso acá. Que tenha mais equilíbrio. Encontrei a palavra. Isto, assim, aqui está bem, está disparelho. O que vou fazer, Aurita? Já vou fazer as folhagens. Mira, vou tomar um verdecito, honra. Pode ser verde honra e um verde mais escuro, algo de azul também. Mira, Aurita, se você secar o pincel. Detalhe, porque aqui as estrelas são as margaritas, hein? Então, não vou exagerar muito com ele verde, para que não se sobreponga, que não tenha mais verde que branco. O que tem que dominar aqui é o branco das margaritas. Mira, tomei aqui a pintura, vengo com a pintura em la esquina del pincel. Mira, assim. La pintura, você vê bem de aí, Wilson? La pintura aqui, assim, em la esquina del pincel, assim. E vengo de adentro, hacia afuera, tec, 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 assim, vou, não é toque, toque, assim, ligeirito, rapidito, para que você veja mais faiaditos. Aqui não quero também. É, que você vê assim, faiaditos. Mira, então eu venho demais e aqui eu venho limpando ele pincel. Aqui outra vez, de dentro hacia fora, limpando ele pincel. Outro pedacito aqui, mira, vou explicar ahorita, vamos ver melhor como hago. Quando abro, limpando ele pincel. Aqui tenho mais pintura. E aqui eu vengo. Mira, hasta vou dando umas. Ó, mira, tchec, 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 tchec. Uma raspadita que tenha apenas uma ideia aí desse verde. Então, é dizer, em la punta, não quero muito verde. Em la punta, faias. Como na sombra. Aí escondidita e perdida. No monte a pintura. Assim, assim. Aqui vou poner algo. Não vou tapar totalmente. Detalhes nada mais. E aqui, mira, nesta parte dele. Isto. Vou deixar aqui que os folhagens se caigam aqui e nele floreiro. E na maceta. Floreiro é quando é mais chiquito. Isto eu aprendi. E maceta quando é mais grande, para poner as flores. Então, aqui a maceta. Então, tenho esta base. Agora vou. Trabalhamos com ele verdecito, honra. Agora, um pouquinho dele verde. Pode ser verde pino, verde bandeira, um verde mais intenso. Assim. Assim. Arco deste lado e
deste lado. Aqui abarro também. Sempre de adentro hacia fora. Ora que eu vou tomar um pouco de blanco. Uma pizquita de blanco. Umas que mais para cá. Outras mais para allá. Assim, nada mais uma ideia de luz. Sempre com medida para não tapar, não sobreponer. É dizer, se diodino de blanco vai confundir com as margaritas. Então, detalhito nada mais. Mira, ele sem trito, eu vou poner assim um pedacito, pero não vou estar sendo, porque eu tenho muitas classes de com ele sem trito. Então, eu vou poner nada mais um pouquinho. Amarillo, amarillo, onde está bem? Amarillo. Eu não meti na canasta. Querido, querido, querido. Aqui está. Às vezes, algumas vezes, tenho mais pintura que a fábrica. Mira, então, para isto, não quero também um super centro. Há margaritas grandes, que ele centra todo detalhado. Esse aqui vamos a ser assim, apenas pontitos, mira. Apenas a pretoncito, assim, assim e assim. Mira, vou terminar aqui e eu vou mover ele trabalho que vou fazer outro floreiro. Mira, e a cambiei aqui ele desenho de um lado para outro. Mira, agora eu vou fazer esta outra maceta aqui. Aqui, e no futuro, vai ser uma honra que vai estar arriba. Então, a maceta vai estar por debaixo da honra. Estou usando tons de gris. Aqui é um gris oscuro. Sim, vou deixar aí a honra. Vamos dinar todo. Estou trabalhando com ele gris. E vou tapando todo a maceta com ele gris. Já terminei a base com ele gris. Agora vou acendo a sombra. Vai estar um pouquinho diferente dele original aí. No original eu usei ocre terra, aqui eu usei gris. Para mim resulta muito difícil ser todos iguais. Me gusta a cada um ser um detalhe diferente. Mira, então estou usando aqui sombra, violeta, violeta não, berinjena. Mira, água aqui uma sombrita para formar a cinturita aqui da maceta. Assim, aqui está a falda de laninha. Vou usar uma sombra. Aqui, mira, ele violeta, violeta, no, ele berinjena. Berinjena é um violeta oscuro. Vou fazer aqui. Então, você Vou pode. poner um pouquinho mais de berinjena. Um pouquinho mais assim e lá sombra. Então, eu trabalhei base e lá sombra. A hora de eu vou tomar um color, tão pouco, amigas, não sigam assim, exatamente o color. É uma ideia, sim? Aqui estou usando um color cremita. Vou fazer aqui a luz. Mira, assim vou fazer a luz, mas com pinceladas largas. Mira, assim. Dou uma integrada. Assim, e aí está. Vou ponendo pintura pouco a pouco. Isto. Agora eu vou usar também um pouquinho de cornel branco. Vou dar uma pinceladita. Usando ele branco, sim?
Mira, para ser isto, quase não toco la tela. Aqui mesmo, mis amigas hablo apenitas, sim? Unas más para cá, outras más para allá, pero apenitas com su pincel. Aqui eu vou iluminar a ser la boquita de nuestra maceta. Eu hago esto. Para dentro vai ser el oscuro. Eu tenho que usar ele claro. Ralá-lo hacia abaixo. E aí vamos dando forma. Mira, a hora não se vê bem, você vai. Não se preocupe, porque vamos tener esta hoja que vai estar arriba e la chalina também. Esse pedacito, esta tela, eu vou. Ia armar um juego de banho, pero você pode ser também el juego de banho e isto aqui a ser um quadro, então su banho vai estar de lujo con este en la pared. E arriba desse tanque de água, você põe aí uns floreditos assim, com miniaturas de alcatraz que se vende aqui nel centro de México. Aqui, aí, há muitas florerias aqui que vendem. E você pode comprar aí seu alcatraz para que esteja todo adornado com alcatraz. Vai estar de luxo. Vai estar de luxo. Vou escurecer um pouquinho mais acá. Isso. Então, terminamos aqui esta maceta e já vou começar com la hoja. Sim? Hoja ou alcatraz? Não, alcatraz. Vou começar. Meu pincel tem um pouquinho de berinjena. Ninhos. Agora a maestra vai pintar o alcatraz. O alcatraz vai estar atrás desta hoja. Sim? Então, eu vou começar aqui, vou fazer o calçoncito. Alcatraz em Brasil, um copo de leite. Nós vamos aqui, Alcatraz, que é de bem bonito. Trate de quedar bem bonito, hein? Assim, mira. Hago isto. Estou usando branco com o resíduo que tinha em meu pincel. Ele resíduo de berinjena. Pero ahorita quero escurecer aqui barro. Eu amo esse aqui de calçoncito. Então, aqui barro e esta parte faldita. Barro de la faldita. Estou acentuando mais la sombra. Então, vamos ahorita para la faldita. Mira, aqui la vou dividir. Assim eu ensino mis alunas, hein? Em Pasaje Yucatán, local 9, Centro de México. Assim. Local 11. Mira, aqui. Vou dividir em duas partes. As linhas aí pode buscar. Estou aí junto com minha esposa, no local onde se vende los rabones, se vende la glicerina. Aí você vai ver Molde de silicone, mole de silicone, molde de plástico, de polietileno, né? Não sei como se. polietileno. Sim. Então, aí estou. Então, em minhas classes, aí trabalhamos. Você viu aí no Face, a aluna com o alcatraz pintado em um juego de banho. Então, assim ensino, para que quede mais fácil dividir a falda em duas partes. Mira, hago esto. Las clases ahora mientras, por lo mientras, lunes e martes, ¿no? Sim, lunes e martes. Horário. E la hora, senhor Wilson? Até. De 11 hasta las 4. Mira, é mais ventar que você chegue a las 11, máximo 11h30. Se você chegar a las 3, de 3 a 4, não vai te alcançar a ser muito trabalho. Mira, aqui, então, nesta parte, agora eu vou poner um pouquinho dele gris. Mira, pouquinho. Aí está, e vou abrir ele gris em abanico, como se fora um leque.
Mira, assim, lo abri para um lado, para o outro. Fiz-se que beleza, que facilito que és pintar ele alcatraz. Mira, arriba del gris estou ponendo el mora. Mira, aí para dar la colorcito, assim. Mira, então já tenho esta parte quase terminada. Hora de eu vou fazer a parte de abaixo dela faldita. Mira ele movimento de adentro, hacia afuera, movimentos assim curvaditos. Vengo, olha, estou deixando esta parte atrás, esta vai estar em la frente. Um pouquinho mais de branco. Agora vou fazer a parte que está aqui, mira, abaixo. Então, trabalhei de arriba hacia abaixo. Ahorita de abaixo hacia arriba. E você pode fazer também, mira, a culebrita, a trembladita. Ah, queda muito mais bonita. A mim me gusta, hein? E vou, vou. Vou ser um pedaço da falda mais aqui abaixo, mais abaixo. Agora vou tomar um pouquinho dele verde e eu vou ser ele talho. Mira, vem cá, assim. Pode ser verde honra, também pode ser um pouquinho dele verde musgo, queda bonito. Ele detalhe que eu vou entrar aqui, mira, isso todos vai entrar aqui na boca dele, floreiro, dela maceta, mira. Aqui, então, os três e atende o suporte. Ahorita toma ele verde mais escuro. Não é uma pintura realista, é uma pintura fantasia. Então, se os alcatraz, eu quis dar uma luz, assim, uma beleza extra nele alcatraz, por isso deu esse maior que a maceta e está maior que a vendedora também. Não é realista, é uma fantasia. Mira, eu, aqui eu integro, ele tá, eu subo um pouquinho, um detalhito, e nele alcatraz. Se passo de que tenho muito verde, eu vou poner algo de branco. Assim. E me faltou um redondito deste lado. Assim. Mas sombra. É, eu vou fazendo e vou arreglando à medida que não me queda, à medida que você tapei muito, eu vou poner pintura. Aqui na sombrita. Opa. Um pouquinho mais. E vou integrar. Eu quero mais branco e nele centro. E integro esta curvita aqui. Branco mais aqui nele centro. Temos juegos de banho à la venta. En venta aí na tienda, Eninha. El preço está muito econômico. Para qualquer informes que você necessita delas classes todo e nel WhatsApp 55 51 58 48 46. Você vai deixar um mensagem, não vai marcar, vai deixar um mensagem. Bem, há outro detalhe importante aqui, mira. Vengo, mira, vou deixar esta parte na frente. Sim? E que dou na frente, esta é atrás. Ninhas, por hoje é todo. Em la outra classe, vou ser la honra
e la vendedora. El pistilo, nossa. No, el pistillo também vou ser toda na outra Ah. classe, porque aí ele vai estar um pouco mais seco. Minha esposa está bem atenta, de repente vai. Ai, ela aqui atrás, não vai entender ele pistillo. Mira, de aqui, de la colonia Portales, de México, me despido de todos vocês. Acuérdense de suscribirem no canal. Estou esperando seu comentário no canal Manualidades Tere Gregório. Bye!